hoje como um vídeo é de mukbang. Eu troquei aqui os lugares onde eu gravo os vídeos normalmente. E eu vim aqui na bancada trazer esse vídeo novo aqui pra vocês, tá certo? Hoje a gente preparou esse caldo verde aqui, que é muito famoso aqui em Salvador.
Educação. Ministério do Bacon. Recomenda. Deixe seu like, compartilhe esse vídeo com seus amigos e é isso.